tivemos mais uma semana movimentada para o audiovisual do Massa Coletiva. Crrr, todos viajaram e representaram a DF5 e o Clube de Cinema por esse país. Crrr, menos eu. Crrr. Ser sede do encontro que catalisa essas coisas um dia durante um ano, mas eu acho que é um processo que a gente tem que desenvolver durante o ano todo. Dentro dessa frente do Cinema Fora do Eixo, a gente tem alguns projetos, alguns produtos que são interessantes, e aí a DF5 é o que mais chama a atenção nesse momento. Então, assim, ó, então a gente tem um filme aqui de um lado e tem a galera que é exibido do outro. Saca? Falta esse meio de campo, falta dialogar o exibidor, no caso o cineclubista, como realizador independente. Enfim, a gente era aluno da UFSCar, e passou por rádio, festival Contato, passou construção do coletivo mesmo, tinham 30 pessoas, cada um nível de organicidade, cada um com um objetivo diferente, E realmente, assim, fomos construindo a partir de de trabalho coletivo, descobrindo o que era esse coletivo, né? Descobrindo o que era esse modo de vida, que no final das contas foi isso que aconteceu, né? Então, o parceiro nosso é o parceiro que trabalha com esse intangível também. Tem também o banco de estímulo dele nas coisas que ele gosta sendo negociadas conosco. Então, isso que é importante entender. Acho que o desapego é uma tag muito importante para a gente conseguir trabalhar de forma coletiva, para a gente conseguir viver de forma coletiva mesmo. Mas eu acho que esses elementos foram fundamentais para a gente conseguir trocar mesmo, cruzar informação e aumentar esse banco de colaboradores. Né? No momento que a gente entende que o Massa Coletiva está aqui, mas a rede inteira é base do Massa Coletiva, você começa a se ver com um campo muito maior de lastro, de trabalho, de colaborador, de estímulo, retroalimentando essa cadeia mesmo. E fazendo com que os nossos techs, mesmo essa arquitetura, sejam só canais, filtros, dispositivos para a gente fazer escoar essas informações, esses recursos, a gente compartilhar eles cada vez mais de uma forma cada vez mais satisfatória.